vai dar danda. Agora mano é cozido. Se de beira tá ligado então. Agora mano é cozido. Se de beira tá ligado então. Agora mano é cozido. Tá me escutando pra dar danda não. Agora mano é cozido. Tá me escutando pra dar danda não. Agora mano é cozido. Se de beira com o becarinho não. Agora mano é cozido. Se de beira com o becarinho não. Agora mano é cozido. Tá me escutando pra dar danda não. Agora mano é cozido. Se de beira com o becarinho não. Agora mano é cozido. Tá querendo pra ir dar danda. Tá querendo pra ir dar danda. Get out.